Gente, deixem nos comentários quem vocês querem que eu monte aqui no PC. Youtubers, cantores que vocês conhecem. Pinball. Yab shinoi Arbanef. Yishirao, huh? Yishirao. Oh, happy am. Oh, Spino. Tô montando uma pessoa aleatória agora, né, gente? Porque eu não sabia o que vocês querem que eu... Bom, quem vocês querem que eu crie aqui no... Tá, assim? Então, tô montando uma pessoa aleatória. Também deixem nos comentários jogos que vocês querem que eu grave. Gente, se tiver com áudio ruim, não liguem. Não vi ainda as coisas novas, né, da última atualização. Então, eu tô vendo aqui junto com vocês. Mas eu acho que só essa blusa que teve na última atualização. Acho que é coisa sobre o pijama. Thank you.
E ele ficou pensando que casual, no que formal, que é o que ele vai trabalhar, mas eu não sei ainda do que ele vai trabalhar. O atleta, né, vai fazer exercício e tal, pijama. E aí esse vai ele pra festas, piscina. Esse pra dias de calor. E esse pra dias de... Ela é a mesma coisa. Roupas casual, normal, atlético, pijama, pés, piscina, dia de calor e dia de frio. E aí eu fiz um gênero, roupas pra ele, com os roupas de cola, e também foi uma das últimas atualizações. Eles não têm roupa para entrar na piscina, né? Não tem como eles entrarem na piscina porque eles são muito pequenininhos. E eu também vou fazer um pet pra eles. Quando eles crescerem, eles terem onde brincar. Sei lá, não sei se eu faço um cachorro, um gato, um cavalo. Também é possível agora. Também é das últimas apresentações. Mas eu acho que eu vou fazer um cachorro. E eu vou tentar fazer um cachorro que é a Lily, da Lumuca. Esse cachorro aqui, ele vai crescer, então ele não vai ficar que nem a Milly da Luluca. Gente, deixem muito like para a parte 2 desse vídeo, que vai ser eu montando a casa deles, e a parte 3 eu jogando, porque eu demoro muito para fazer essas coisas.